lugar onde eu nasci, me criei. Esse é o meu mundo. O sistema onde eu vivo. Será que eu tenho escolha? Será que eu ainda posso mudar o meu destino? Meu pai, eu sabia que não ia conhecer nunca. Com inseminação artificial, isso é impossível. Mas a minha mãe... Eu tinha esperança de encontrar quando saísse do ovo. Só que, por um acaso do destino, ele escorregou por uma canaleta e acabei me misturando com os outros 23 mil que foram pra chocadeira naquele dia. Vai ver que é por causa dessa ausência que eu tenho sempre o mesmo sonho. Eu sinto uma nostalgia, uma baita saudade de uma vida que eu nunca vivi. É aquela sensação do quentinho, é tão forte, é uma coisa que eu nem sei explicar. Mas eu sou uma ave, eu vejo eles voando, eu lembro que eu sou uma ave. Um dia eu vou saber voar daquele jeito, eu vou chegar mais perto do sol, sentir aquele quente macio. Isso, essa certeza é um conforto pra minha alma. Aí, eu acordo. Eu nunca senti esse quentinho aqui. Apesar do meu nascimento normal, igual a de todo mundo daqui, eu me sentia diferente dos outros. Eu tinha dúvidas, eu fazia perguntas. Ainda assim, pra mim, a gente era como uma família bem grandona. E o tempo passou. E foi aí, no meio da noite, sem mais nem menos, que eu tive a visão. Uma lucidez instantânea, não muito comum para galinhas, eu sei, mas eu vi tudo o que me esperava. Eu entendi o sistema, entendi que era nada dentro dele, ou quase nada. Um pálido pontinho azul. Na visão, eu entendi que no incubatório, por qualquer defeitinho se é descartado. Ou até mesmo moído. No galpão, abandonados à própria sorte. E quando o sol que a gente nunca viu se põe, as luzes continuam acesas direto. Desse jeito, não temos tempo para dormir. Comemos sem parar uma ração com antibióticos e hormônios. Assim a gente cresce muito mais rápido do que o normal. Ampicilina, ácido malidix, cogentamicina, canamicina, nitrofurantoína, compostos arsênicos. Pra quê? Pra quê? Pra diminuir a enterite necrótica clostridial, evitar a Escherichia coli, essa maneira de enterite, de campylobacter, enterococcus. Não sei como escapar.
não sei como revidar. Qual o sentido de uma vida assim? Qual o sentido de uma existência tão programada? Será que vale a pena ter existido para existir desse jeito? Galinhas morrerem de infarto. Vi. Galinhas morrerem de infarto por causa das mudanças genéticas. Galinhas serem pisoteadas, eu vi. O horror. A solidão. Eu vi. Milhares morrendo sozinhas no meio de 50 mil irmãs. Pior que eu sei muito bem qual é o próximo passo. Thank you.
É agora. Essa é a minha hora.